não entrou no vídeo errado. Em vez de você comprar o seu próprio material escolar, que tal você fazer um amigo secreto de volta às aulas? E foi isso que a gente fez. A Casa China deu um cupom pra gente ir lá na Casa China e comprar materiais escolares para os nossos amigos secretos. Muito obrigado, Furoni e Casa China, por essa oportunidade e por ter deixado as minhas cuquinhas participarem dessa também. São 5 cuquinhas e outras 15 youtubers participando dessa comigo. Se não me conhece, não, não poderia participar do amigo secreto sem colocar o meu taquinho pessoal. Por isso, hoje eu vou customizar todos os presentes dela. Então fica a ideia de customização e também fica a ideia do amigo secreto pra vocês. Se você gosta desse tipo de vídeo, já clique em gostei aqui embaixo, porque esse vídeo aqui chegando a 100 mil curtidas, eu já começo a fazer o próximo vídeo de material escolar pra vocês, certo? Certo! Se inscreve aqui no canal se você acabou de chegar! E ó, essas 5 leitoras que estão participando comigo do amigo secreto me seguiam nas redes sociais, por isso que elas ficaram sabendo, e foi pelo Instagram que eu selecionei elas. Então, se você quer um dia participar comigo também de qualquer coisa, me segue no Instagram, no Twitter, no Facebook, nas redes sociais, porque é por lá que as coisas acontecem. Quando não tem vídeo aqui, eu sempre estou lá. Meu Instagram, Twitter, Snapchat, Musical.ly, é tudo Kim Wazakuk, então não tem desculpa. Muito fácil. Chega de blá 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 e falação e vamos nessa. Pronto, agora eu já posso ver o presente do meu amigo secreto. Gente, se liga nesse caderno maravilhoso que eu vou dar pra minha amiga secreta de emoji, queria tanto pra mim. Só que a pessoa aqui é tão maravilhosa, a Kim aqui não poderia ser Kim se ela não conseguisse sujar o caderno antes mesmo de entregar pra pessoa. O que que faz? Chora. Não posso dizer que eu não chorei, mas a gente tem que arrumar uma solução. E a minha solução foi pintar todas as páginas mesmo, porque pelo que eu descobri é uma das cores preferidas da minha amiga secreta. E aí fica a dica também pra vocês não sujarem o caderno de vocês, ou se acontecer, ou também se vocês quiserem um caderno apenas estilizado. Ah, não se esqueçam de separar a capa e deixar bem apertadinhas as folhas na hora de pintar. E você não pode mexer no caderno enquanto a tinta estiver molhada, você tem que esperar ela secar bem. Na hora de secar, você tem que separar as páginas uma das outras para elas ficarem todas soltinhas, porque pode dar uma grudadinha assim por causa da tinta. E pronto! Bonito, hein? Que cena mais linda, será que eu estou atrapalhando o casalzinho aí? A segunda ideia são clipes fofinhos para você marcar páginas, marcar livros, marcar etc. Clipes lindos, eu sempre quis fazer aqui. Então eu cortei 2 pedacinhos de feltro de coraçõezinhos. Pode ser do formato que você quiser, com certeza. E dentro eu coloquei um clipe e aí eu fiz os enfeitinhos. Pintei o que seriam costuras. Aí pra ficar meigo, gente, né? Eu gosto de coisa meiga. E aí o meu clipe ficou desse jeito assim, combinou super com o meu livro. Tô fazendo esses emojis porque sobrou da divisória de caderno e, gente, ficou muito bonitinho. Aí entra a ideia de sim, você pode fazer o que você quiser. Você me tirou? Ai, já falei que não. Você me pegou? Não. Você me tirou? Não. Você me pegou? Não. Você me pegou? Não. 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 Still don't know. Posso te ajudar? Você me tirou? Não. Caderno é maravilhoso? É maravilhoso. Caderno é o que a gente quer, é o que a gente quer. Mas eu, pelo menos, sempre tenho problema em encontrar qual matéria eu quero na hora que eu quero, entendeu? Fica aquela coisa, cadê? Pra isso eu vou unir o útil ao agradável. Já que o caderno é de emoji, eu vou fazer algumas divisórias de caderno de emoji também. Primeiro eu peguei uma imagem no celular de um emoji bem bonitinho. Ai, que burra eu, né? Eu poderia ter olhado no caderno. Ai. Nossa, me superei agora. Ah não, mas eu tenho uma desculpa, porque o caderno estava secando. Cortei bolinhas todas do mesmo tamanho, usei o copinho como molde e agora eu estou pintando a carinha dos meus bichinhos. Kim, eu posso imprimir um papel com a cara do emoji da internet e colar na página? Pode! Kim, eu posso fazer em EVA? Pode! Kim, eu posso fazer em cartolina? Pode, querido! Você pode fazer o que você quiser usando o material que você quiser. Como no caso, eu não queria gastar a tinta da minha impressora porque é cara, né? Tô economizando. E eu não tinha nem cartolina, nem EVA, nem nada. A única coisa que eu tinha amarela em casa era feltro, foi isso que eu usei, ok? E aí eu coloquei um emoji em cada matéria. E na hora que você precisar achar a sua matéria, você já sabe, porque você vai colocar as suas matérias de acordo com o que o emoji representa. Tipo, se você gosta de português, você coloca no emoji com um coraçõezinho. Se você não gosta de matemática, você coloca no emoji triste, sacou? Sou eu! Sou eu! Ela é ruiva. Sou eu! Não, quem não é você? Nunca sou eu! Outra coisa que eu dei pra minha amiga secreta são esses lápis.
Tá certo que eles já são coloridos e legais, mas eu queria deixar eles mais tchan, mais personalizados. Por isso eu peguei umas fitinhas pretas. Essas fitas você consegue comprar em qualquer papelaria. Elas vêm nos kitzinhos com fitas de várias outras cores, então você já pode fazer listras das cores que você quiser. Eu, no caso, quis fazer tudo preto porque o lápis já era colorido, mas você pode intercalar uma fita preta, uma fita colorida, caso o seu lápis seja comum e você não queira ele comum. Ai, meu Deus! Muito pessoal. Olha essa agendinha dos Minions! Gente, existe coisa melhor no mundo que Minions? Existe! Dar uma agenda dos Minions! Mas para nossos segredos ficarem para sempre secretos, estou fazendo uma bolsinha para agenda. Para isso eu cortei um tecido. Cortei um tecido que mais ou menos dê para cobrir toda a parte da minha agenda, deixando ela certinha. Não pode ter muito para frente e nem muito pro lado. Beleza? Dobrei uma das voltinhas para ficar um negócio bem tchan, bem bonitinho, que é a parte que vai ficar na frente. A parte de trás eu não dobrei, vocês já vão entender por quê. E aí eu colei as laterais. Lembrando que eu colei as laterais do avesso. Sabe por quê? Porque a hora que a cola secar, eu posso desvirar e ele vai ficar com acabamento super legal. Basicamente como se tivesse sido costurado. Aí eu coloquei minha agendinha aí pra ver se encaixou bem. Encaixou. E agora vamos começar a fazer a parte da capa da nossa bolsinha. Pra isso eu peguei um outro pano amarelo. Você pode usar da cor que você quiser. Eu sei que eu tô meio repetitiva, mas é que eu gosto tanto de ver vocês soltando a imaginação. Ó, observação. Se vocês fizerem algum dos itens que eu ensino aqui nos meus vídeos, postem no Instagram com a hashtag Aprendi com a Kim. Eu vou lá ver e vou curtir tudinho. Com o meu tecido amarelo, eu dobrei as laterais, porque acabamentos são muito importantes. E aí, um dos lados eu colei naquela parte que eu não tinha dobrado. Vocês lembram dela? Eu colei desse jeito aí mesmo, com o lado da dobra virado pra dentro. Assim, na parte de dentro, quando você vai abrir, ele vai ficar retinho. E na parte de cima, não vai ter problema nenhum, porque vamos colocar os nossos enfeitinhos. Vocês viram que eu deixei um tanto sobrando, né? Esse tanto vai ser a primeira dobra, então você vai colocar ele certinho, de uma forma que ele feche e não sobre nem falte. Vai dobrar esse excesso pra dentro, deixando desse jeito aí, como se fosse uma carteirinha. Aí eu tô pegando um outro tecido bonitinho que eu tenho de zebrinha e tô colando ele virado pra dentro desse jeito aí. A forma que você cola é muito importante pro negócio dar certo. Porque você colando desse jeito, a hora que você virar pra cá, vai estar certinho. Assim! Vou virar também aquela outra pontinha pra ele ficar tipo um babadinho, sabe qual é? Coloquei também um outro pedaço de tecido amarelo, virado no babadinho também, pra ficar bonitinho. E no caso, a minha frente teria três franjas. Uma de zebra, uma amarela e a terceira eu coloquei um EVA preto cheio de brilhinhos. Fui colando um no outro, respeitando a forma da dobra deles. Então primeiro eu colei ele inteiro, depois eu colei a parte de baixo e depois eu colei a dobra. Com o EVA que eu coloquei na ponta, eu cortei algumas franjinhas, várias franjinhas, pra ficar bem bonitinho. E dei um corte na lateral pra dar um acabamento, pra deixar tudo certo, com a minha tesoura maravilhosamente afiada. Só que não. E é desse jeito aí que ficou o meu porta-agendas. Espero que vocês gostem, que vocês façam. Pode ser um porta-caderno, pode virar uma mochila, pode virar uma bolsa pra você levar pra cima e pra baixo pra ir pra balada. Aí fica o seu critério, você pode ter várias bolsas na casa de vocês. Você pode colocar alça também. Aí, ó. Ah, é, vamos desviar então. A amiga secreta é uma moça. Não é o Matheus, é a dica 1. Seu chato! É a Jersey! É a Jersey!